assistir o jogo depois? Já só com um bate também. Tá o sol fica abaixo da linha do jogo, já tá bonito. Agora eu vou vibrar no chão também.
rápido, né? Tava tentando fazer uma série Aí. assim. Coisas legais pra ter um carinho, um estilo de vida. O que tu acha? Hi. Depois eu dou like e tira. Vai fazer um pouco para passar no meu vídeo. É? Vou tentar repassar no meu vídeo. Vai? Espero. Password. The password. The password. The password.
fazer calha, às vezes tem que dar dois, eu quero levar um notebook para fazer o bebê. Dá para encaixar esse ouro ali, e eu coloco ele como capa, ela vê se você quer ver, se vê, se quer ver o sinal. Mas fica muito difícil assim. Mas aí, o sinal que pega bem é esse que tem assim, não é um que tem. Aquele que tem moto, assim? Hã? Tem uma moto. Porque ele tem duas vezes lá. Você lembra que tem uma mulher que deu a senha ali? Ela não me deu a senha. Eu peguei no celular e botei um número. Tipo um QR Code. Ah, foi. Eu pensei. E põe no teu celular e faz a câmera do teu corpo. Mas onde é que tá o QR Code? Quando tu tiver tu conectado com o teu celular, com o teu celular na rede, tu consegue traduzir esse Wi-Fi pra outra.